Oi, amoras, tudo bom? Não ligue para o barulho ali do fundo, tá? Muito obrigada para os 33 inscritos. Vocês são um amor de gente, tá, meus amores? Muito obrigada mesmo para todos os 33 inscritos, quem se inscreveu, quem tá curtindo e tal. Isso me alegra muito, tá, meus amores? Bom, e além de 33 inscritos, eu ganhei 33 inscritos hoje mesmo e resolvi fazer a trollagem. Porque uma pessoa pediu a trollagem no meu canal e eu vou mostrar. Meus amores, eu achei. Ela está gostando aqui no YouTube, está ensinando e aprendendo. Ela colocou assim: adorei. Hashtag Erika faz trollagem, ok? Meus amores, se inscreva nesse canal aqui. Tem um inscrito, ok? Tá? Meus amores, lembrando, dê like nesse vídeo aqui, por favor, tá? E obrigada por 33 inscritos, ok? Pois vamos lá pra trollagem. Hoje eu estou só pausando porque o vídeo fica muito grande. Lembrando que minha mãe, ela estava com o meu celular, ok? E eu estava com dela porque ela estava mexendo no meu e eu estava mexendo no dela, ok? Meus amores, pois vamos lá pro vídeo. Meus amores, eu estou com essa foto aqui de perfil super feio, ok? Porque eu ainda não mudei, tá? E meu contato tá salvo como Erika Cleane. Meu vídeo por último estava 12h53, já é 12h59, ok? Nós temos duas mídias compartilhadas, que são essas que vocês vão ver no comecinho do vídeo. E meus estados estão no livro, esses três emojis, um de beijinho, um de flor e um de unicórnio, ok? Nossa conversa iniciou hoje. E aqui tem a criptografia, pra vocês não falar que é tudo cheio. E pode apertar, ok? Aí ela começou me chamando assim: oi, tudo bem? Então eu queria saber se falo com a Larissa Manoela. Bom, realmente for ela, peço para não me bloquear. Estou gravando pro meu canal de 20K e queria que me respondesse. Bom, isso daqui foi ela que me mandou, minha mãe, ok? Porque ela deu foto de perfil, ok? Aí eu coloquei assim: olá, ela mesma. Mas quem é? E como teve acesso este número? Bom, aí ela colocou essa mensagem aqui, ó: é uma super fã. Peguei ele com minha amiga. Ele quer dizer o número, ok? Peguei ele com minha amiga, ok? Só eu e ela teremos esse número. Eu coloquei fã no meu celular. Aí vou manter. Coloquei mandar. Errei, tá? Vou manter você aqui por alguns dias, ok? Tá bom, pode mandar fotos? Claro. Claro, coloquei claro que eu podia mandar foto, ok? Vai ser recente, porque aqui está muito escuro. Coloquei, tá bom, vou mandar essa foto aqui. Gente do céu, eu vou afastar esses íconezinhos aqui, ó. Do recorde. Vocês vão ver que ficou isso daqui, que eu fui bater o print no Google, tá? E ficou, epa, e ficou isso daqui, meus amores. Não sei como que ela viu. Eu não sei. Aí eu coloquei essa foto aqui da Lari, super linda mesmo, super linda, diva da Lari, tá? E lembrando que essa foto aqui eu acho que é recente, eu não sei. Se eu sei que eu falo dessa foto aqui, tá muito ruim, tá? Aí eu mandei a foto. Aí ela: ai, amor. Eu coloquei aí, amor. Aí ela: mas alguma coisa? Não, pode me ligar? Não, porque aqui tá escuro e muito barulho, ok, amor? Eu mando isso aqui pra dar um desculpinho, ok? Aí ela colocou: tá bom. E ficou meio assim. Eu acho que é fake, tá? Ficou perguntando. Aí: manda print do seu Insta, pode? Que ela sabe que a Larissa Manoela tem Insta. Coloquei: posso sim, peraí. Eu mandei esse print aqui, que eu já tenho no meu celular, ok? Que eu já tenho no meu celular. Aí, eu mandei esse print aqui, ok? Aqui tá tudo direitinho. Aqui do iPhone, da TIM. Do iPhone. Aqui tem para colocar amigos, Larissa Manoela. Editar perfil. As configurações. A foto de perfil dela. Os emojis do iPhone. Tá? E ver tradução, ok? Bom, lembrando que isso daqui, ele é tudo igualzinho, tá? Bom, aí enviou o print. Aí ela: eu coloquei assim, porque na legenda, só que a legenda só separada. Lembrando que não é de agora, guarda o print para trabalhos.
Tá bom, pode responder pergunta que eu coloquei pouco. Perguntas. Perguntas, ok? Nome dos pais, idade, sem cachorro, comida preferida. Ela mandou 12h47. Aí eu coloquei, tá bom, 12h49, ok? Porque eu não sei muito da Larissa Manoel, ok? Aí eu respondi 12h51. Entendeu? Eu coloquei Silvana Táxi, Gilberto Elias Santos, 17 anos. Tem cachorro sim. Não ligue para o barulho, tem muito barulho aqui mesmo, tá? Japonesa, mil perdões. Acertou. Você parece ser oficial mesmo. Eu coloquei esse emoji. Minha mãe colocou esse emoji aqui. Por que não seria oficial? Eu coloquei amor. Posso falar alguma coisa? Pode. Eu coloquei trollagem aqui no meu canal, mãe. Porque você quer direitinho. Tchau, manda beijos pra minhas amoras. Aí eu coloquei. Ela colocou e coloquei esse emoji aqui, ok? Ó, direitinho. Beijos, amoras. Se inscreva-se. Tchau. Se inscreva-se. Ela colocou separado, ok? Se inscreva-se. Tchau. Meus amores. Esse foi o vídeo. Desculpa se o vídeo ficou muito longo, tá? Porque eu tava explicando tudo direitinho, tá? Meus amores, esse foi o vídeo. A trollagem. Pra você ter gostado, se gostou, deixe seu like. Se inscreva aqui embaixo no meu canal, ok? Um grande beijo, tchau, tchau. E, meus amores, vamos bater a meta de 35 likes. Oh, 35 likes. 35 inscritos. Por quê? Porque eu tô tentando passar esse número aqui pra Larissa Manoela, ó. E, meus amores, esse foi o vídeo. E eu já mostrei aquele vídeo super oficial da Lari. Vou mostrar. Esse número aqui da Lari, suposto número da Lari, manda tudo que eu pedi, meus amores. Vai lá nesse vídeo aqui, que vocês vão ver tudo direitinho. Que eu tô querendo passar o número dela, ok, minhas amoras, tá? Que eu vou sortear. E, minhas amoras, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado, né? E tchau, tchau. Tchau, minhas amoras.